Hoje é dia do churrasco. Eu resolvi os preces da melhora do tempo. Mas você vai ficar em pé no sol ali, daqui a pouco você vai bermuda. Eu já tava ficando quentinho, fora, gostoso. O sol fica quente. Fora já volta passando. Aqui dentro de casa, Ah, que tá. tal aqui. Passarada ali, tem uns passarinhos todos castanhos com cor de laranja grandinhos. Não sei se é João é sabiá. O peito laranja. Pra mim não. Sabiá. Meio acinzentado. Também bota no peito. Acho que ele vai. Wagner Maria Braga. O pior é que a receita é da do. Ah, é? Esse balde de óleo. A massa chorou por causa da ideia, ó. Vamos fugir. Parece um pãozão, né? Mas se botar esse uniforme junto, vai ficar um. Vai Pode falar, olha, eu tava com frio. Agora tá calor. E aí, vai deixar a descansar nesse modo? Deixa a estimação da vaca. Calma. 2. Ai, bichinho, Você acertou. 2. Você acertou. 2. Você acertou. Você acertou. Já tá no funk. Eu não confio. Robô, pinta. Pinta aqui, ó. Escreve aqui. Robô. Robô. Agora vamos limpar? Vamos limpar. Limpa tudo. Limpa tudo. Aqui. Ó. Limpa aí. Pô, quer papelzinho novo? Tá, querendo. Ah, que tem aqui, ó. Vamos limpar com ele. Vai. Não? Pede um novo. Pede pro papai um novo. 4 horas. Aí, essa pessoa. Acabou? Vai, pinta também. Não pode ser tomada, não. Escolher uma outra. Essa não? Qual que você quer? Essa, ó. Essa é legal. Faltam 20. Olha essa. Aqui. Francinada. Faixa preta, terceiro gol. Vai pegar a garrafa. Agora você ouviu? Não. Eu gosto de pizza de massa fina. Bem
fininha, bem crocante. Ouviu agora? Olha a mão do Vitor na farinha. Eu acho que os homens têm que botar a mão na massa inteira. Eu acho que as mulheres podiam começar a picar os pedacinhos de Eu também acho. Organizar essa cobertura. A cobertura. Se tiver comida mussarela, vai virar pizza italiana. Sem mussarela. Ufa. Isso aí, Vitor. Manda brasa. Só não come, pelo amor de Deus. Não, é bacinha, não é pra comer. Aqui dá pra fazer um pão. 2. Renata, eu vou estar acabando no trabalho manual aqui. Não, pelo contrário, eu estou mais